Deus, parece que o tubarão vai estar ameaçando a família do Homem-Aranha! E vai ser a missão do Homem-Aranha salvar a sua família desses tubarões safados! Mas agora, bora pro vídeo! Ah, não acredito! Tubarão, te amo! Olha aquilo ali! Esses tubarões estão cantando funk no meio da favela! Ah. Tubarão, te amo! Thiago, te amo! Peraí, eu tenho que descobrir o plano secreto desses tubarões! Parece que eles querem devorar todo mundo! Ai, olha, caramba, só! Meu plano secreto é devorar todas as crianças da cidade, principalmente as filhas dos heróis e os filhos dos heróis. Deu ruim pro Homem-Aranha. Tá, eu não posso deixar esses tubarões devorarem os meus filhos. Eu vou ter que seguir e espionar esses marginais. Vamos ver se o Tubarão Rei vai sair dali e vai pra algum lugar. É, não tinha água aqui embaixo. Não, ele não pode me ver. Ele não pode me ver, calma. Tubarão não enxerga, não enxerga debaixo da, perto da água. Nossa, ele gosta muito de tirar as pessoas pra burro. Ali, ficou até meio idiota. Ali, ótimo. Pronto, tubarão vai diretamente para o mar. Vou espionar ele, ele tá indo pro esconderijo secreto dele. A gente tem que descobrir quem que ele sequestrou. Aqui, deixa eu pegar minha moto. Uou, pronto, peguei. Legal. Vamos, aranha. Aqui, olha, ele tá ali. Vamos seguindo ele e vamos ver o que, que ele vai falar, qual que é o plano dele. Meu plano é levar todas as crianças para dentro do mar e atraí-las juntamente com doces. Galera, eu tô achando que isso tá meio forçado. Vamos seguir ele, vamos ver o que tá rolando. Pronto, deu certo! Capturei uma presa fácil com meus doces! E aí, garotinha? Meu é Deus. Você! Você é veio aqui atraída por doces! Ai, não pode ser! Pera, eu vou chegar mais de perto e ver o que tá rolando. O que esse tubarão tá falando? Pera, ele parou? Ele tá parado? Olha só! Muitas perguntas deverão ser feitas! Expectando. Ai, vamos ver. Não tava expectando. O que ele tá fazendo? Parece que tá respondendo. Olha só, garotinha. Eu quero saber aonde fica a casa do seu pai. Eu preciso lá capturar a família inteira dele. Galera, fala comigo. Fala com a parede. Fala comigo. Meu Deus, não. Fala comigo, garota. Quer saber? Eu não vou deixar esse marginal fazer isso com a minha filha. Aranha! Não, minha moto, não. Vou pegar a sua filha. Sai daí, devolve minha filha. Não, nunca que você vai me capturar. Toma! Nunca! Caraca, ele pegou a minha filha. Eu não vou deixar ele fugir com ela. Nem que a vaca tussa. Aqui. Caramba, tem que tomar cuidado pra não cair aqui. Uou! Nossa! Devolve ela, tubarão. Nunca, Homem-Aranha, te enganei. Não, tubarão. Não vai falar que me ama não, hein. Devolve ela. Nunca, eu prefiro morrer do que perder a vida. Eu vou capturar a sua família. Não vai capturar a minha família. Eu não vou deixar, tubarão. Você não vai fazer nada com a minha filha. E nem com meu filho. E nem com você minha que esposa. Pensa. Galera, furou meu pneu. O tubarão tá atacando explosivos aqui no trilho. Será que ele vai acabar explodindo o aranha e metendo a fuga? Eu espero que não. Que isso? Toma. Toma. Meu Deus do céu. Toma! Não pode ser! Toma! Caraca! Tá invencível essa praga! Toma! Não! Fugi! Isso vai ter que ter vingança! Caraca, olha aquilo! Que loucura! Parece que o Hulk contratou alguns tubarão Hulk pra ser vigias da casa. E a minha família deve estar em apuros ali dentro. Olha, minha filhinha tá gritando. Droga. Tá, vou ter que arrumar alguma forma bem silenciosa de... Aqui. Vou esconder aqui. Beleza. Tá. Vai.
aqui. Tá, beleza, beleza. Tá, agora tem dois tubarões ali. Eu vou ter que atirar uma bolinha na cabeça dele. Deixa eu ver. Aqui. Ah, errei. Aqui. Droga. Aqui. Não é possível que eu não tô acertando ele. Ele não tá se distraindo, já sei. Vou ter que apelar pra uma bomba. Aqui. Vamos ver. Pronto. Legal. Tá, tá. Toma cuidado que ninguém pode me ver. Beleza, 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 beleza. Vamos, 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 vamos. Eu acho que eu vou entrar pela porta dos fundos pra não ficar muito na cara. Aqui. Aqui parece que não tem ninguém. Ótimo, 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 ótimo. Vem, vem. Ah, olha, as minhas crianças e o tubarão tá ali. Olá. Vocês estão preparados para a seu último minuto de vida? Irei acabar com essa família antes que o Homem-Aranha chegue. Galera, a gente tá muito encrencado. O Homem-Aranha vai ter que meter o sopapo nesse tubarão. Peguei a bazuca e vou jogar vocês na piscina de tubarão de... Aqui, eu vou chegar aqui, aqui por trás. Três. Aqui, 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 aqui. Vou três e meio. Um taco de beisebol. Dois. Aqui. Tubarão! Oh, não, não, oh, ah, não, toma, Homem-Aranha! Toma, toma. Ah, sai da frente! Toma! Não, Homem-Aranha! Toma! Você não vai encostar os dedos da minha família! Eu vou encostar na sua casa! Não, toma! Não, não. A minha casa toda não! Devolve a minha casa! Essa casa é um lixo! Ah! Não, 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 Homem-Aranha! Toma! Vem aqui, toma. Vem! Ah! Meus guardas! Você acabou aqui. Com eles! Aqui. Quer saber, Homem-Aranha? Vou te nocautear! Poderoso! Não, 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 não! Yeah! Uhul! O Homem-Aranha conseguiu vencer o tubarão! Seu otário! Homem-Aranha, Homem-Aranha! Graças a Deus você me salvou! Eu tô abaixada porque eu tô com medo do tubarão! Não fica com medo, não! Agora ele tá... Ele tá... Acho que ele já era, esse tubarão aqui, ó! Nojento, crianças! Também cuspam nele depois! Esse nojento que quase acabou com a gente! Ai, ai, crianças! Ainda bem que eu consegui salvar você, amor! Já sabe o que fazer. Eu... Sim. Eu... Queimar o tubarão! Não, não era isso, amor! Não! Corre, crianças! Corre! Ah, corre! Olha o que você fez! Era pra você me dar um beijo! Ai, que aqui, droga! Te amo, meu amor! Agora vamos fazer a cara do deboche. Aí, tubarão! Aí, tubarão! Olha isso aqui, ó! É! Aí, tubarão! Tubarão! Dançando na tua cara, inimigo! Isso! Vai, amor! Uhul. Sabe fazer de melhor! Tubarão. Vai, amor! Aqui, tubarão! Toma! Toma. E agora o que eu tô fazendo, Fire? Aí, ó, vai! Toma! É.